E aí, galera, como estão? Prazer nos reencontrarmos novamente aqui nas aulas do Pré Enem 2022. Esse projeto que está te ajudando a você se preparar para o Enem desse ano para você tirar uma nota excelente e se ser aprovado no curso que você gosta, o curso que vai fazer diferença na sua vida, ok? Hoje vamos mais uma aula de filosofia. Nossa aula já de número 17. Veja só. O tema de hoje é metafísica. A causa primeira de todas as coisas, certo? Então vamos lá, eu sou o professor Clênio, sou um sujeito de pele clara, tenho olhos e cabelos castanhos, estou vestindo uma camiseta magenta, camiseta do projeto para ENEM, uma calça jeans. Estou aqui na TV em Porto Alegre, nos estudos da TVE, e junto comigo também as nossas intérpretes de Libras, a Suzana e a Lucimeia. Então eu te convido você a acompanhar essa aula que também foi produzida pelo professor, nosso curador, professor São Paulo. Ok? Então, lá, partiu passar a Enem 2022. Quando falamos em metafísica, né, às vezes nós já nos assustamos, essa palavra metafísica pode ser um pouco estranha, pode nos causar espanto, mas vamos com calma, hoje vamos decifrar esses mistérios para que possamos entender a metafísica e os passos, um pouco da história da metafísica, certo? Como sempre, vamos começar problematizando a nossa aula. Então, vamos lá. Olha, o fundamento comum de tudo que existe, a alma, Deus, a finalidade da existência e o ser enquanto ser, por exemplo, são objetos de estudo da metafísica. Algumas das perguntas comumente associadas à filosofia, como o que somos, de onde viemos, para onde vamos, são perguntas metafísicas. Então vamos lá, né? A metafísica é essa curiosidade que nos instiga a ir além do senso comum, a ir além do que nós vemos. Nós vamos discutir na aula de hoje, que pode ser em um outro espaço, de uma outra forma, mas enfim, além do físico. Mas a metafísica é esse questionamento, é ir a fundo, é ser radical nas questões. Em várias questões como essas aqui, né? Quem somos, de onde viemos, as questões do conhecimento. Então, é aprofundar o nosso conhecimento. Isso é pensar metafisicamente, certo? Então, vamos, durante a nossa aula de hoje, tentar desvendar um pouco disso e, e vamos entender, vamos sair daqui é, sabendo metafísica. Então, olha aí, ó. algumas indagações, né? Do que é metafísica, é, a gente também tem que ter sempre claro, né? A, a, a filosofia é uma ciência. A gente quer saber as coisas como realmente elas são, é uma ciência. Por isso, a metafísica faz parte desse contexto para que nós tenhamos propriedade do conhecimento. Então, olha aí. Ó. O que é uma coisa? O que é um objeto? O que é a subjetividade? Todos nós temos nossas maneiras de pensar, de agir, nossa subjetividade. Como chegamos a isso? Né? O que é o corpo humano? A consciência? Vamos chamar de alma, consciência? O que é isso? Já parou para pensar? Já parou para. Né? É, isso é muito ligado ao conhecimento isso é um pensar metafísico e além do senso comum Olha só como sabemos que Paulo Suzana Luciméia quem for é o mesmo hoje do que quando criança o que que, nos, que, o que que permanece como essência no ser seja no ser humano ou em outros objetos Apesar do que muda o que que permanece a essência? é isso que a metafísica vai se, vai se ocupar e vai tentar desvelar né? Por que sentimos que somos diferentes das coisas? Isso já é um pensamento, isso já é uma racionalidade, já é algo mais aprofundado, não é pensar né, como senso comum, como já coloquei antes. Então, olha só. O desejo de conhecer a realidade é a essência da filosofia, certo? Então, o desejo de conhecer a realidade é a essência da filosofia. E aí vamos começar já a distinguir entre existência e essência. O que é a essência, né? Então, a essência, para alguns filósofos, é aquilo que fica, é aquilo que permanece. Apesar das mudanças, apesar do contingente, a essência é aquilo que permanece na pessoa. O que está além das coisas físicas é pensar metafisicamente. Certo? Olha, o... Vem da palavra grega, duas palavras gregas, que é meta, além, e, fiz, e física, que é físis. Então Teoricamente, né, para nós entendermos essa questão da metafísica, é pensar além do físico. Isso não significa que seja um mundo além do físico, que é a propo proposta do Platão. Essa é uma proposta dele, mas pensar metafisicamente é, é aprofundar a nossa racionalidade além, da, além das aparências, né, além da existência, pensar de forma mais profunda, isso é metafísica. A metafísica é a parte da filosofia que examina a natureza fundamental da realidade, a natureza fundamental o que existe em comum entre a natureza, o que existe em comum entre os objetos, que é a essência, que é aquilo que fica, né? E ele pode estar no ser. O Aristóteles vai, vamos ver na sequência que o Aristóteles vai dizer que isso pode estar no ser, não precisa estar além do ser, que está além da nossa capacidade sensorial. Por isso, a filosofia, essa ciência que busca as coisas com uma, uma exatidão, com uma profundidade. Conhecer o ser na sua intimidade, ou seja, naquilo que lhe é mais próprio. O que é próprio dos seres? Nós vemos os seres, mas o que é próprio do ser? Isso é metafísica, né? aprofundar nosso conhecimento. Ela está ligada com a teoria do conhecimento. Ainda sobre a metafísica, olha só. A metafísica. É uma investigação filosófica que gira em torno da pergunta do que é. Por isso que a filosofia é dos curiosos. Né? O que é? Nós temos que estar sempre nos perguntando: né? ah, a pessoa está amando, mas o que é o amor? A pessoa, ou enfim, mas o que é isso? Essa é uma pergunta mais profunda, metafísica, filosófica. O que existe? A natureza das próprias coisas. Isso que vamos tentar durante a nossa aula. Uh, desvelar isso, né, tentar uh, compreender uh, através de alguns filósofos como é a natureza essa metafísica, essa essência das próprias coisas. Alguns períodos, começa com Platão, já vamos ver ele, e termina esse período aqui, e aí, o primeiro período, e encerra aqui com o David Hume. É, o David Hume, então, vai ser um, um filósofo é, é, empirista, né, empirista e aí ele vai questionar muito essa questão da metafísica, esse conhecimento ah, ah, puramente racional. Para o Hume, né, o conhecimento era empírico, era preciso ter esse contato sensorial. O conhecimento vem desse contato sensorial, porque, segundo ele, por exemplo, uma lembrança, nós lembrarmos do microfone, de um quadro, de uma imagem, a lembrança é muito mais apagada do que nós vermos. É, é, pessoalmente, né? nós vemos presencialmente, por exemplo, lembre-se, né, de uma aula, de um show que a gente assiste, a lembrança para o Yume é muito mais apagada do que estar estar ali e ter esse contato com o objeto. E aí nós vamos ver o Kant. né? É, o Kant então faz aquela aquela diferenciação do, do, do conhecimento, também a gente vai aprofundar um pouquinho depois, que vem até Russell com a fenomenologia. O Kant propõe é, o conhecimento, o Kant está naquela briga entre os empiristas e os racionalistas. Nós já vimos isso, vamos só relembrar. E aí o Kant propõe que é, são necessários dois elementos, a experiência e a razão. Eu, eu preciso da experiência, mas o ser humano, eu, ser humano, já tem algumas categorias para entender a razão. Ele cria 12 categorias que ele supõe que todo ser humano tem para compreender a razão. E aquilo que não está. Que foge da minha experiência, que foge da experiência e, e das minhas categorias, eu não posso questionar. E aí ele, ele faz um questionamento em relação à metafísica. Né? O, o Kant, só para relembrando, uh, seria como, por exemplo, nós tirar uma foto com o um celular. O celular já possui a câmera, né? mas também precisa da paisagem. Então, o ser humano seria essa pessoa que já tem essas categorias como a câmera e a paisagem que está ali para fazer essa junção entre a racionalidade e a experiência. E depois aqui no século 20, 1900, a metafísica ou uma ontologia, né? o ser como um todo. Ainda voltando aqui do Russell, ele vai criar a fenomenologia. Aí é bem interessante, a fenomenologia, ele vai dizer o seguinte, né, que o Kant dizia: "Não, eu tenho aqui a minha consciência, a minha razão, e os objetos estão lá", né? Vamos capturar etc e tal. O Russell vai dizer: "Não, Uh, o, só é consciência de alguma coisa. Eu não consigo pensar em nada. E eu te desafio aí, pense em alguma coisa. Você vai, não tem como pensar no nada. Nós já estamos pensando em algum objeto, em alguma coisa. Isso que o, então a consciência é sempre consciência de, para o Russell. E já para o Kant, não. O Kant ficava, não, eu tenho a consciência e o mundo externo está lá. A gente faz essa, essa ligação. Vamos começar então com um dos primeiros que vai introduzir a metafísica, que é o nosso amigo Platão. Uh, não foi ele que criou, o termo metafísica não é criado por Platão, mas ele é um dos caras que vai introduzir em nós esse pensamento metafísico, esse pensamento além da física. Né? Olha só, é, ele usava a metáfora da navegação, ou seja, quando o, o, os ventos empurram o barco, está tranquilo, mas quando o vento para, é preciso o remo. Então, o conhecimento. Ele precisa, segundo Platão, ir além do, do physis, da, do aspecto físico, que é pegar o remo e seguir, seguir o rumo, seguir o caminho, aprofundar o conhecimento. Essa era a metáfora que ele fazia. Né? Ele, ele critica os pré-socráticos, que eles ficam apenas no físico, né, na physis, os pré-socráticos, lembram lá, né? o Anaximando, o Tales, Anaxímenes, eles explicavam a natureza uh, pelas coisas físicas, os quatro elementos. Né? E aí o Platão começa a questionar isso. Não, uh, a essência, aquilo que fica, está além disso. E aí que o, o, o Platão propõe então, os, os fenômenos não perceptíveis. E aí que o Platão cria nós também já vimos né essa teoria dos dois mundos o mundo físico o mundo sensível então para ele a, a essência a essência estaria no mundo no mundo perfeito né? no mundo imperceptível não estaria aqui no mundo sensível então para o Platão e, e essa herança permanece muito tempo em nós né? talvez por isso que hoje quando nós pensamos em metafísica nós já imaginamos um outro mundo, em outro espaço, digamos assim, né? é, não pensar metafisicamente é, no próprio espaço onde nós estamos é muito herança platônica, que ele, ele joga muito isso, né? está além a metafísica, a essência estaria em outro mundo, em outro espaço. Né? eu trago aqui a, a, a imagem muito já comum de vocês né? e que ele está apontando para cima essa imagem bem característica do Platão né E olha o que, que o Platão uh, como é que ele justificava isso né? Por exemplo uh, eu tenho aqui vou pegar aqui ó, né eu tenho duas canetas aqui né eu tenho eu tenho duas canetas tenho elas aqui as canetas e, essa é a forma física das canetas elas estão aqui mas a forma 2 não está aqui, a forma 2, então estaria em outro mundo essa, essa é a justificativa do platão certo então a, a essência estaria além do mundo físico um exemplo por exemplo para nós é, materializar mais isso né uh, então a explicação para ele é isso né? além da física e que era acessada pelo intelecto lembrem que nós esquecíamos, de alguma forma, nós já havíamos tomado contato com o conhecimento, e nós esquecíamos da encarnação, e aí, pela razão, nós retomaríamos essa questão do conhecimento, ok? Então o Platão faz isso. É ele que introduz uh, no pensamento ocidental essa maneira de pensar. Né? a metafísica investiga os fenômenos, os princípios e as causas de todas as coisas, por que existem e por que são o que são. Daí o Platão faz essa. Essa, essa diferenciação. A metafísica, mesmo o termo, vai surgir com esse camarada aqui, Andrônico de Rhodes. Foi o camarada que organizou a, os escritos, os tratados do Aristóteles. São 14 tratados e ele organizou os tratados. E aí ele coloca alguns tratados ó, após a física, ele colocou para organizar mesmo. Essa é uma discussão que vem até hoje, enfim, né? Ele colocou numa mesa, enfim, num espaço, é, a pós a física, esses livros, e aí acabou, né? Não sei se será por acaso acaba ficando metafísica, os livros que estão além da física. Essa é a primeira vez que então se usa essa palavra metafísica, não foi Platão, tá? É quem usa a palavra metafísica por primeiro é o Aristóteles. Só que o Aristóteles propõe uma, uma outra perspectiva para metafísica, que é a chamada filosofia primeira. Então, o Aristóteles ele não quer sair desse mundo como o Platão propôs. O Aristóteles quer encontrar a filosofia primeira, a causa primeira, aqui nas próprias coisas. Encontrar substâncias em comum nas próprias coisas. Esse passador né, de slide, o que, que tem em comum com, com outros materiais, o plástico, etc. E tal. Então, o Aristóteles propõe, por isso é chamada filosofia primeira, que o Platão chamou de metafísica que era a causa primeira de todas as coisas, ou que as substâncias têm em comum. Essa era a proposta do nosso amigo, nosso amigo Aristóteles. Né? Que depois o Jacobus vai dizer que é a ontologia, que chamamos hoje, no século XXI, a ontologia, que é o estudo do ser. Isso vamos ver depois. Né? Olha o que então, o, o, o Aristóteles propõe. A filosofia primeira estuda o conhecimento da essência das coisas do ser real. Não faz mais aquela mudança para um outro mundo, como Platão propôs. Não, Aristóteles quer conhecer as substâncias, o que nós temos em comum, o que os objetos têm em comum, aqui nesse mundo mesmo, que é a causa primeira. Ele chama filosofia primeiro, né? não mais esse, faz essa, essa viagem a um outro mundo. Uh, então ele traz uma, uma outra perspectiva, além dos pré-socráticos e além do Platão. Conhecer aqui mesmo. Uh, investiga os fundamentos, os princípios, por que existe e por que são o que são. Essa é a preocupação do Aristóteles. Então olha aqui, né? Continuando aqui Aristóteles, olha ele fala, ó, buscar a essência nas próprias coisas. O que que os nossas nossas canetas que eu citei antes têm de essência em comum? O que, que elas têm em comum, né? O que que compõe elas em comum? Uh, o plástico, enfim, a tinta, essas várias coisas. Buscar a essência dos canetões neles mesmos e não fazer essa outra passagem para outro mundo como propôs o, o Platão, tá? Só que aí tem um problema, né? O, como é que o é Aristóteles vai, vai resolver a mudança? O Platão era fácil, passava para um outro mundo, tranquilo. E, e como é que o Aristóteles vai fazer a mudança nele mesmo, nas próprias coisas? Aí que ele propõe o ato e potência, né? Nós temos, nós somos potência de alguma coisa. É, o que nós éramos 10 anos atrás, 15 anos atrás, nós éramos potência do que somos hoje. Então a mudança está no próprio ser. Por isso a questão do ato e da potência. Então ele não faz essa passagem, entenderam, turma? Eu quero que fique bem claro isso, né? Então as próprias coisas ela, a, a essência está nas, nas próprias coisas e elas têm essa potência de é, fazerem essa mudança, permanecendo a sua essência. Né? E aí ele traz as, as quatro causas, isso que é importante, né, turma. Gravem essas quatro causas aqui do, do, do Aristóteles: né? é, a causa material, essa mudança né, do ato para a potência. Né? Olha aqui, aquilo de que é feito. Eu trago aqui uma, uma estátua do Sócrates, que o. O Aristóteles sempre se referia muito aos Sócrates, né? Para nós fazer essa comparação das causas. Então, olha, causa aquilo que o ser é feito, caso mármore aqui, né? Aquilo que define como identidade, a imagem do Platão, né? O a causa eficiente, a causa formal, aquilo que define como identidade, a causa eficiente, o escultor que molda a estátua e a causa final a razão porque a aquela estátua existiu, então a estética, a arte, essa coisa toda, né? E o lembre-se sempre que o Aristóteles era Aristóteles era teleológico, ele buscava sempre um fim para todas as, as coisas dele, né? Então, ele propunha que a mudança estava nos próprios seres, né? Os, os seres mudavam, mas permaneciam com a sua essência, o ato e potência, e essa essa mudança ocorria em em definição dessas quatro causas, certo? Então, para o Aristóteles, a mudança, essa metafísica está no próprio ser, não está além do ser. Uh, nós temos, então, durante a Idade Média, a metafísica neoplatônica, platônica, retomada com Santo Agostinho, principalmente. Né? Talvez seja por isso que, quando nós pensamos em metafísica, nós já pensamos em algo além. Né? O Santo Agostinho era um neoplatônico, e aí a teoria do Santo Agostinho, né? ou crer para entender, um, um outro mundo que estariam aí as coisas verdadeiras as coisas né, perfeitas e neste mundo as coisas imperfeitas muito semelhante à proposta do do Platão então ele retoma essa metafísica platônica o Santo Agostinho o Santo Tomás de Aquino já que bem depois né já quase no final da Idade Média então ele retoma o aristotelismo a teoria do Aristóteles lembra que ele tenta provar também pelas quatro causas provar a existência e a mudança das, das coisas, dos objetos do ser humano, através também dessas quatro causas muito baseado no aristotelismo. Uh, e aí a causa primeira, a filosofia primeira do Aristóteles pro Santo Tomás de Aquino, a filosofia primeira, a causa primeira é Deus. O Aristóteles sempre o Santo Tomás de Aquino, baseado no Aristóteles, também tenta é, provar através também através da razão a fé como Aristóteles provava, através da experiência, através do sensível, o conhecimento racional fazia essa junção. Né? É, na modernidade, nós vamos ver algum, alguns filósofos aqui que vão questionar isso. Né? O, o Descartes, aí passa tudo para a razão. A metafísica, as, as resoluções são racionais. Né? Essa, eu vou saber o que é, como existe, esses fundamentos através da minha razão. A realidade existe e pode ser conhecida pela minha razão. certo? Uh, também, uh, o Hume, aqui eu volto nele, né? uh, as, a, ele, ele propõe então, que as sensações, né, a experiência, é o importante para chegar a esse conhecimento metafísico. A, a razão ele se, ele se opõe a Descartes. Né? Ele critica Descartes. É, então, a, a, a sensação, esse contato físico é que vai me dar as causas, que vai me dar a, a, a possibilidade de conhecer é, é, o que é esse conhecimento metafísico, aprofundar. Né? E o Kant, que eu já falei antes também, né, faz essa revolução copernicana, o Kant. Você vai ouvir muito isso nas questões, ou na revolução copernicana do Kant. O Copérnico foi o cara que vai dizer né, que... A, o Sol, o sistema heliocêntrico, né, é o centro do universo, não mais a Terra. Por isso essa chamada Revolução Copernicana, eh, do Kant, em que agora passa né, o ser humano. O ser humano tem as condições para o conhecimento. É que, ou ele coloca em, coloca em xeque né, a crítica à razão pura. Até que ponto o ser humano tem essas condições para o conhecimento? Né? Descartes vai dizer que o ser humano, que a realidade está aqui para ser conhecida. Para Descartes nós podemos conhecer tudo a realidade está ali e a razão pode conhecer e aí o Kant vai fazer essa crítica não por isso a razão por isso essa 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 revolução copernicana copernicânica. não o que nós o ser humano tem limites né e aí ele põe alguns limites né como falei antes aquilo que não não está no tempo e no espaço aquilo que nós não podemos captar pela experiência nós podemos até nos referir pode ser que exista mas não tem como afirmar com ter uh, essa certeza fazer esse discurso com a afirmação que existe, né? Então o Kant faz isso. É, eu trago esses, esses pensadores, né, No aspecto de uh, uh, como eles abordam essa questão da metafísica, como essa questão do que é, essa busca da essência, da essência, ela vai tomando outros formatos na história, certo? E aqui então na na contemporaneidade, eh, nós vamos trago esses camaradas que a gente vai aprofundar eles na próxima aula, na crítica à metafísica, né? O Hegel e o Marx, o ser humano já como histórico, aí aparece o inconsciente do Freud, nós conhecemos, mas o nosso inconsciente também toma as decisões, o Nietzsche, né? O Nietzsche que vai ser muito crítico a, a esse dualismo platônico. O Heidegger vai dizer que as pessoas falaram da metafísica e esqueceram do ser, né? O ser está aí, o ser aí, né? É, ver o mundo como uma totalidade, o Círculo de Viena, só podemos conhecer aquilo que pode ser verificado, e também depois o Wittgenstein, que ele vai analisar aí a chamada filosofia do discurso. Né? Ah, a filosofia, o conhecimento, ele é claro a partir do discurso, a partir do que nós podemos expressar, podemos é, conhecer é, de forma clara pela palavra. Né? E aí vem a, a filosofia analítica do discurso. Ok? Uh, Esses são então mais ou menos os camaradas que nós trouxemos para uh, refletir sobre hoje. Espero que tenha ajudado a né, entender um pouco essa metafísica, essa busca né, pelo que é, pela essência, como Platão, o Aristóteles, a, a Idade Média, a Modernidade, vão transitando e vão pensando de forma diferente em relação a, a, a esse conhecimento primeiro, a essa essência em relação às coisas. Os objetos, a nossa existência, enfim. Né? Encerrando, vamos trazer aqui umas questões do Enem. Uh, se damos razão a Aristóteles quando diz que todo homem deseja naturalmente conhecer a essência das coisas, temos que definir o ato de filosofar como sendo. Vamos pelas, pelas alternativas que não estão corretas. Né? B. A preocupação intrínseca de todo homem por desvendar as grandes interrogações que os mitos e lendas. Não, ele é a partir da experiência. Né? Natural a preocupação do ser humano por acumular o máximo de informações que os diversos ramos do saber e as várias culturas lhe podem oferecer. Mas não é o que está na pergunta aqui. Né? É, também, natural a preocupação do ser humano por desvendar os mistérios e interrogações. Não, Aristóteles é uma parte da experiência. Então, mitos, mistérios, não vai fazer parte do mundo, Aristóteles. A natural preocupação do homem por encontrar o significado verdadeiro das realidades que os seus sentidos captam, usando sempre o método da observação empírica. Não, lembra Aristóteles? Ele fazia essa fazia esse jogo entre o empirismo e a razão, né? Então, alternativa correta, letra A, a natural preocupação do homem por atingir racionalmente as últimas explicações de todas as realidades sensíveis ou espirituais que o cercam, sempre quando aparecer Aristóteles aí numa questão, lembre-se que Aristóteles faz essa, né, essa explicação racional, mas também pela experiência, né? então sempre atingir racionalmente a totalidade, e Aristóteles sempre busca essa questão da totalidade, a teleologia do Aristóteles, não esqueçam disso. Outra questão... Há algum tempo eu, eu me percebi de que, desde meus primeiros anos, recebera muitas falsas informações como verdadeiras, e de que aquilo que depois eu fundei em princípios tão mal assegurados não podia ser senão muito duvidoso e incerto. Era necessário tentar seriamente, uma vez em minha vida, Desfazer-me de todas as opiniões a que até então dera crédito e começar tudo novamente a fim de estabelecer um saber firme e inabalável. Texto 2: é o caráter radical que se preocupa que exige a radicalização do próprio processo de busca. Se todo o espaço for ocupado pela dúvida, Qualquer certeza que aparecer a partir daí terá sido, de alguma forma, gerada pela própria dúvida, e não será seguramente nenhuma daquelas que foram anteriormente varridas por, no, eh, por essa mesma dúvida. A exposição e a análise do projeto cartesiano indicam que, para viabilizar a reconstrução radical do conhecimento, deve-se retomar o método da tradição para identificar a ciência como legitimidade? Não. Tradição era a Idade Média, né? Letra C. Investigar os conteúdos da consciência dos homens menos esclarecidos? Não é o que pergunta. Buscar uma via para eliminar das memórias saberes antigos e ultrapassados? Não está no texto, né? Encontrar ideias e pensamentos evidentes que dispensam que ser questionados? Não, a razão é questionamento. Então a alternativa correta é a letra B questionar de forma ampla e profunda as antigas ideias e concepções. Isso é o, o Descartes né? através da razão e isso é metafísica. isso é metafísica Então ó, a questionar de forma profunda, ampla, buscar o que é, buscar a essência, essa é a proposta do, do René Descartes para uh, o pensamento metafísico. Ok? A última frase por aqui: a metafísica é tão importante como a física, aliás, Digo que só entendemos a metafísica, a matemática, a física, a química e demais disciplinas graças à metafísica que disponibiliza conceitos para isso. Eu te agradeço, um grande abraço, foi um privilégio, te convido, continue estudando e até a próxima aula, partiu passar.